Senhoras e senhores. Senhoras e senhores. Preparem-se. Prepare seu coração. Porque o Mega Show vai começar agora. Ele chegou. Esqueça tudo, bebê. Que o brabo tá na pista. Esqueça tudo, bebê. Preparados? A partir de agora, com vocês, DJ Nicolas, o brabo de Mato Grosso. Prepare seu coração e divirtam-se.